E aí, os amigos aí, tô hoje à tarde aqui, vim resolver fazer o teste do trikezinho de PVC. Ver aqui o comportamento dele. Primeiro teste, primeiro voo dele, vamos ver como é que vai sair. Já tá tudo prontinho. Aqui agora eu vou fazer uma filmagem com ele. Já o vento dá uma trelazinha que tá meio forte o vento. Vou pausar aqui e já já eu retorno. Agora olha ele lá no ar. Não deu para filmar aqui, ele decolando, porque eu sozinho aqui para filmar fica meio difícil. Bem equilibradozinho. E olha que esse motorzinho ele é fracozinho, ele é fraco, mas ainda tá dando para fazer um voo aqui. Vou mostrar os amigos aí que projetozinho aí, tudo que eu faço, todos os trikezinhos que eu faço eu venho testar. Aqui porque para pilotar e filmar ao mesmo tempo. Estou aqui, não se vira nos 30. A cinegrafista que eu trouxe ali é meia devagar. Ô mulezinha devagar. Manda filmar um negócio, não sabe. Não sabe fazer a filmagem certa e fica difícil. Tem aquele ditado, né? Eu amo ela, né? Mas é devagar, andou molezinho devagar. Os amigos veem aí. Trikezinho aí, ó. Deu certo aí. Trikezinho PVC. Feito na máquina CNC. E tá voando aí. Fazer como meu amigo aí, negão, dizia, aí vai lá, né? Só acho que esse motorzinho ele é fraquinho, mas ele já tá subindo bastante, viu? Diminuir mais um pouco de motor. Ah, eu perdi até o bicho. Cadê ele? Onde ele tá? Oxe, tô ficando até bebo já aqui, cara, sozinho pra filmar, porque foi bebo agora. Homem, será que tu sabe, moleque? Diminuir mais um pouco o motor. Vou tentar passar aqui pros amigos verem. Aí de 1,60 m. Esse kitzinho eu fabriquei ele para uma eletrônica. O motor é o B2836, se eu não me engano, é o 2836 1008.
cavei. Só que esse que tá é um motorzinho fraco. É um motorzinho, esse motorzinho que tá, se eu não me engano, é o A1222, se eu não me engano, de 1000 cavei. Mas um amigo veio ainda que ainda tá subindo. Tá se comportando aqui, que tá dando pra fazer um voo ainda. Botei esse aí que é o único que eu tenho pra teste, não quis desmontar o outro lá, o outro trikezinho que eu tenho. Mas dá pra fazer uns voozinhos. Dá pra se divertir ainda um pouco com esse motor. Além de ser um motorzinho fraquinho, o bicho já dá pra... Se querer o kit aí, eu aconselho botar o motor que eu falei, que ele vem de 86. Tá? Bonzinho, o trikezinho ficou bem equilibrado, subindo bastante. Aqui, o amigo vai ver, ó, no instante responde. Qualquer coisa manda dúvida.